aí? Vai dar o quê, filha da puta? Ai, vamos embora. Turn it up, blow down your motherfucking door. E aí, pessoal, tudo bem? Tudo certo? Pois é, Dr. Gas na área, trazendo mais um gameplay para vocês. Desta vez é Survivors, aqui com três batateiros. Apresenta-se aí, Gino. Ei, pessoal, então, tudo bem? Aqui fala Gino. Boa, olá, vai outro. Olá, pessoal. É, eu acho melhor começarmos a já andar, vai. Bora, eu não vou na frente, vai. Algum vá à frente. Eu vou. Arel. Falta o Arel, já. O Arel apresentar-se. Ah, pois é, temos aqui a Blacha Maria. Quem vai na frente? Sou eu. É um Jorge qualquer. Espera aí, eu tenho aqui o GPS ligado. De acordo com as coordenadas, deve haver aqui alguma coisa. É. Aí é que deve estar o bicho. Está nada, bicho. Pois, deve ser mais isso. Olha lá, estamos aí para onde? Ah, eu não disse? Estava ali alguma coisa? Não. O que é que está aí? São árvores. Conta-se, conta. Ele tinha razão. Epá, tens razão, pá, tens razão. Fizeste uma descoberta. Espera aí. Tá calma ali. Lá, tu estás a correr, mas estás aí muito devagarinho. Está ali, ó, está ali. Está ali onde? Ah, pois está, está. Olha uma casinha. Uma casinha tão fofinha. E quanto é que aposta que ele está à nossa direita? Eu não aposto nada, eu é que não vou olhar para trás. Oh, está aqui. O que é que isto diz? Está aí, está aí. There's no way. Ah, ok. Ah, sai daqui. Vai, bora. E agora? Eu não sei, vou atrás deste marmelo que está aqui que eu nem sei quem é, mas... Eu já vi ali. Para apanhar uma folha. Já viste o quê? Já vi ali outra cena. Sério? São mais árvores. É, eu tenho o mais... GPS ligado, mano. Eu estou cansado. Espera aí. Olha, não está na hora da pausa? Oh. Não está na hora do piquenique, pá. Vamos lá. Anda lá. Eu estou a ver ali uma cena. Hora do chá. Está aqui, está aqui. Está aqui, está. Vai, agora não sou eu a apanhar, senão o bicho vem atrás de mim. Eu vou. Isso, deixem-me para aqui. Fora onde é que ele está? Eu trabalho. Está aqui o papel, está aqui já, pai. Eu trabalho. Eu não sei, mas este está para aqui a correr e demora 3 anos a correr. Agora vamos para ali, anda. Para onde? Que eu já vi ali uma cena, estou cansado. Eu shift. Eu acho que eu já buguei o shift outra vez. Está ali as torres, meu. As torres gêmeas. Queres ir às torres? Ah, quero. Porra. Espera aí, então. Deu agora que isto... Estás vendo? Ah, filha da caixa! Está onde? Vai assustar a tua mãe, ó boi. Sai, filha da vaca, meu. Onde é que ela anda? Ok. Espera aí, olha, confia em mim. Anda comigo. Venham comigo. Olha. Oh, amiga. Mas calma, onde é que ele está? Anda cá, segue-me que eu já vi ali. Oh, vão ter às torres. Oh, obrigado. Quem está comigo aqui? Eu estou a ir. Eu estou atrás de um gajo que está a fazer manual. Que me deixaram para trás. Eu não posso correr, man. Acho que anda. Olha lá mesmo à tua direita. Ai! Ai, a ganda para a torre! Ah, olha, eu já estou bugado outra vez. Eu já estou bugado outra vez. Eu posso ir para o pé dele. Estou bugado, não estou bugado. Ai, olha o bicho mesmo atrás dele. Onde? Olha. Aqui! Oh, Neco, tudo bem? Olha o gajo! Já estás! Já estou! Já morreste! Estou aqui atrás, olha! Ah, morreu? Não! Morreste sim, estás a ver outro player agora a jogar! Eu estou bugado, eu estou-vos a dizer! Eu não corro, mas ele também não me apanha! Estou-vos a dizer! Oh, Gino! Anda lá aqui, mas é ter aqui às torres para que isto está tá frenético aqui, pessoal! Sou eu que estou aí contigo, mano! Até que é que... Ah, ok, tá bem, desculpa. Olha, eu já buguei, eu dou um abraço ao gajo, não é boba. O coisa, o cookie. Ó, bolacha. Olha, acho que caiu. É, então já só somos dois. Olha o bicho ali. Ah, não, está ali um gajo. Sou eu. Então anda. Estás a ver? Ai, o bicho está atrás de ti, anda. De quem? Atrás dele, olha, está ali à frente dele, não o vês? Olha ali. Onde é que ele está? Olha ali à tua frente, meu! Corre! Eu estou ao dentro! Eu estou ao pé dele, eu só lhe dei um abraço. Olha aqui dele. Oh, ele está a tentar apanhá-lo! Eu não. Sério? Manuel! Não, bicho, calma, eu quero ver isto. Anda cá, olha! Puxando, anda cá! Ai! Vai cagar! Olha aqui, olha aqui ao lado do Puxano, olha! Olha atrás dele! Oi, o bicho está bugado! Tu deves ser o Chuck Norris, meu! Estou-te a dizer, eu não corro,
não me apanha. Mas bem, estás, estás a mexer? Estou a olhar aqui eu. E o gajo está a vir, meu. Ai! Como é que é possível, mano? Então vai, eu vou atrair o para o pé de vocês. Vais atrair o Catano, vamos embora. Não, calma. Sabias, bora. Aproveita que ele está ali. Se ele não te mata, porquê que não ficas tu com ele? Enquanto nós vamos à procura das folhas. Ok, vai lá. Pois é, só com a pala do... Ah, mas como é que ele não te mata? Ei, pirateamos o jogo, meu. É, eu acho que a gente... Isto já é a segunda vez que acontece comigo e com o Cookie. A babala. Para onde é que tu vais, meu? Sei lá onde é que eu vou, meu. Ana. Peraí. Ai, calma lá. Ai. Tá, deu erro. Pera. Espera aí, eu quero ver melhor o focinho do buff. Aí é do buff. Bem, o que é que eu estou para aqui a dizer também? Quer ver? Olha ali, meu. Olha aqui eu, olha lá do Tira print screen. Não vais ter. Estás maluco. Anda cá ter. Não, que ele a nós mata-nos. Só se for agora. E aí, velho? Beleza? E vai. Ai, velho! Vai assustar a tua avó. Mas estás a mexer, ó João? Estou. É, então estás a jogar normal. Eu não consigo, é correr. Olha, já consigo correr. Ih, já escapaste, meu? Não. Mas eu... Ele não me mata. Eu estou tipo Chuck Norris. Olha, já não consigo correr outra vez. Isso é muito estranho mesmo. É, será pá, que ele nos mata a nós? Mas tu ouves ele. Agora já está atrás de nós. Ele desapareceu. Já está atrás de nós. Está ao lado dele. Olha aí. Ele veio comigo. Está ali uma cena. Está ali uma cena, anda. Está aqui uma folha. Bora. Vamos lá. É pá, lobisomem mais bugado que eu já conheci na minha vida. Ou já consigo correr. Já não consigo. Quer dizer, eu nunca conheci nenhum lobisomem. Então. E apanhar a folha, não? Ah, boa. Já temos 4, vai. Toca da gás. Ele está aí? Está comigo. Fora. É o teu animal de estimação. Estou a ver ali outra. É um bom animal de estimação. Não, agora não estás a ver outra folha, estás a ver. Sei lá. Oh, puxa, onde é que tu andas? Olha, desapareceu. Ai. Isso é mau. Ah, está ali atrás, está lá atrás. Está aí atrás de ti, atrás de ti. Onde? Atrás de ti. Oh, puxa, anda cá, o pai. Oh my god. O que é esta merda, meu? Nossa... E o... Olha, ele saiu da tua beira, mano. Não, mas continua a olhar para ele. Onde é a opção? É a pessoa minha, nós temos o jogo todo jogar. Não corro. Oh, então quer dizer que já fugiu? Já podes morrer? Não. Ah, ele continua ao lado dele, ó, pá, vai cagar. Onde está? Opção, anda cá. Ah, continua para aí, vai, dá-lhe. Ainda está bugado? Que cena. Calma lá. Acho que tem-me contra o mar, pera. Pera. Isso é bem da mão. É bem da mão, não é? Muito bom. Olha, ele deve ter apaixonado por ti. Oh, Cookie. Olha. Eu acho que perdemos uma bolacha. O quê? Ah, está mesmo ao teu lado. Morreste? Acho que perdemos. Não, me fica sem internet, o gajo saiu. Ah. Olha, o que eu sei é que eu estou aqui ao lado. Disse que ia fazer pausa da música. Trabalho. Está aqui, eu pisca. Ai, vamos lá. Calma lá. Mas a sério, como é que o bicho não lhe faz nada, meu? Olha, é uma boa oportunidade para zerarmos. Zerar. Ah, nem sei como é que se diz. Zerar o jogo? Zerar. Acho que é isso. Vamos lá então. Está aqui uma cena, Tá? Tá. Eu perdi-vos. O quê? Não vês nada? Já corro. Não tens porra nenhuma, meu. Acho que eu já morro. Então, põe-te no cara. Não, ainda não morro e corro. É pá, isto é mesmo a pro e já não corro outra vez. Man, esse gajo, é pá, nem digo nada. Olha, eles depois são dois. Depois acho que multiplicam, não sei. Está ali. Ah, está ali. Ele está comigo. Então se aparecer outro já sabes. Ih, eu sei. Ih, estou com frio, porra. Olha, cansei, filha da puta. Eu vou ver se apanho aqui umas folhas. Oh, meninos. Pepe. Ah, não dá para saltar, eu queria andar de balões. Ah, maldito. Relaxa. 5. Onde é que tu te enfiaste? Oh, olha lá. Ah, estás aqui. Ah, já corro. Bora. Não corro. Já fomos na torre? Ah, já. Já. Vamos para aqui. Vamos seguir aqui, se calhar o caminho, não? Correr ali. Agora sou eu que não corro. Natal. Ah, eu já consigo. Toma, chupa. Ele está-me a abandonar o meu animal de estimação. Vamos atacar a nós.
Ah, porra, ele está para trás. E simplesmente eu estou a correr bem. Eu já corro. Ai, calma lá. Onde é que tu te enfiaste? Pois, agora eu fiquei para trás. Não consigo correr. Acende a luz. Ah, ok. Oh, amiga. Ele desapareceu. Não apagues a luz. O Shang desapareceu. Oh, agora também temos aqui cantoria. O Shang foi-se embora. É, porque é que a gente tem uma chave? Está aqui, está aqui, está aqui. Aonde? Ai, cagar a tua mãe. Ai, tá, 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 tens razão, tens razão. Ficaste, falou. Eu não consigo correr. Ai, ele está atrás de ti. Não. Calma, calma, eu vou ter aí contigo. Pera, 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 pera. Estás-me a ver? Puxa, anda cá. Estás-me a ver? Ai, pera. Para a tua direita. Na frente? Sim, me apareceu mesmo na tua diagonal. Ai, está mesmo atrás de ti. Eu não consigo correr! Ele não me mata, meu. Nem berra. Pois não. Ele não te mata também, ti. Espera lá, então porquê que ele berra-me a mim? És o único que consegues correr. Ah, ah, yeah, yeah. É vantagem, tipo, tu não corres, mas ele não te apanha. E agora? Sexy lady. Quer dizer, uns contentores, eu vou ver se está aqui uma folha. Eu que estou a gravar é que eu não consigo ver o bicho. Tá, E aí, velho, beleza? Será que morremos os dois? Será que tu morres? Não, eu não morro. Ai, desapareceu! Ai! E agora? Agora não o vês? Ah, não sei. Eu estou a vê-lo. Sexy lady. Ah, vamos ficar aqui a ver se ele vem contra nós. Não. E se eu lhe desse com a chave de fenda, será que ele morre? Ele está atrás de ti. Como é que se dá com a chave de fenda? Pera aí, que eu vou-me aproximar, pera aí. Aí, olha cá, lá. Bichinho. Já está a gritar, é. Vadiu. Ele a mim não grita. Filha da vaca. E vocês já. Pera aí. Já não corre outra vez. Afasta-te de mim, pera aí. Tá, Gino, tu estás bugado, estás como eu. Eu não corro, mas não sou muito. Já corro, já posso morrer. Não, e tu vais já parar ali à frente. Já parei, pois. Vamos lá, então. É. Onde é que está o bicho? Já apanharam. Ah, o bicho continua atrás de ti. Já apanharam o folho de escudo. Está de mim? Tá. Não, agora não está, agora está afastado de ti. Ah, é, ele já ficou lá bem lá para trás. Estou bem atrás de ti, mano. Hã? Eu estou bem atrás de ti. Vai atrás de mim? Não me deixes sozinho! Então espera lá, que eu quero me ir embora. Nós os dois! Ai, filha da vaca! E do boi também! Ai, vamos embora! Ele não está atrás de mim, que pena! Está atrás de mim? Olha, só que pera! O meu daqui ele começa a berrar! Vai embora, que eu estou do outro lado da árvore, vai, bora! Aqui! Ele está a berrar contigo, comigo, é na boa! Olha, acho que estou a ver ali uma cena pelo meio destas árvores à esquerda! Sou eu, se calhar, olha, pisca! Não, estou a uma folha! O quê? Uma ele folha? Tá aqui! Ah, filha da caixa, meu! Aparece o Surrender aqui ou não? Pera, não. Pera aí, eu vou-me aproximar dele a ver o. O que ele está aí a fazer? Ele está a cantar ópera! E aí, velho? Beleza? Tão grande! Olha, morri! Fudeu! Morreste? Yeah. Pá, eu não sei se vocês querem continuar aí. Não sei. O que é que achas? Não sei, eu estou bugado, isto já não vale a pena. Eu acho que vocês os dois já estão bugados. É isso então, pessoal. Eu espero que vocês tenham curtido aí do. Vamos dizer aí do bug desse lobisomem maldito, filho da vaca. O bug é tipo, se vocês já não correrem mais, é sinal que estão indestrutíveis. Não sei porquê. É assim. Ah, morri agora! Parecias uma galinha, meu! Parecias uma galinha! É isso então, pessoal. Fiquem bem, deem um like aí embaixo. Olha, vai lá até com o Vadiu. Olha, vou mesmo. Ei, mano! E aí, velho? Olha, calma. Olha, põe-te aí à frente que é para eu depois tirar uma print screen lá para a miniatura. Não, aponta-lhe. Ai, estás dentro dele! Calma! E aí, velho, beleza?
É isso então, pessoal. Oi? Fugiu. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabem, deem um like aí em baixo. O canal aí do Gino e não sei, aí do outro que está para aí, que também tem canal, vai estar na descrição. Passem lá. E já sabem, se curtiram do vídeo, partilhem também com os vossos avi... com os vossos avidos. Oh my god. É isso então. É, muito bem dizido. Muito bem dizido. É isso então, pessoal. Fiquem bem. Até à próxima. Ficaram. Fui. Não sei se querem se despedir, mas ok. Tchau. Hasta la vista, baby. Olha lá, porque ele é todo vermelho, bicho. Que mal, Camilo. Falou. Manual, foi eu.